machen, merke ich da genau. Tut doch nur mal wissen, selbst wenn wir vorhin wo hoch. Da brauchen wir ja die. Olha como é que fica, ele fica atrás do gelo, cara. Esse é o mais lixo que tem e ruim. Porra, dei 3 capas, velho. Tem 1 capa. Não gotou nada. Foi, viado, que tem. Oh, esse tem problema, mano. Vai tomar no cu, cara. Eu tô. Pense. Ah, não, viado. Vai tomar no cu, cara. Oi, trem, faz alguma coisa. Ah, vai tomar no cu, cara. Meu? Viado, eu nem tempo, viado. Comprou não. Tá com medo, pô? Que viado. Aí, é o cara que tem, mano. No. Me perguntaram qual que era meu sonho. Eu não sabia, então não respondi. Não é questão de ser mais inteligente. Os caras podem ter aprendido errado, tá ligado? Não todo mundo. É óbvio que os caras da NASA sabem que a Terra é plana, mas assim, eles meio que os graus mais baixos, tá ligado? Meio que os professores, tudo, meio que aprenderam errado, tá ligado? Porque eles ensinaram errado, entendeu? Os caras falam que foi há 30 bilhões de anos-luz das galáxias, todas as galáxias bonitas e tal. Tá, os caras tiraram a foto mais ou menos daqui, ó, dessas mesas assim, ó. Tá ligado que essas mesas aqui tem esses brilhos, tá ligado? Tipo assim, ó. Então, tem mesa que tem isso aqui, cara. A própria da minha mãe tem bastante brilhinho assim, cara.